E aí vocês, e aí minha gente, mais um show aqui hoje, a Mudiça. Minha vida, a Giovana dando em cima de mim aqui, se esfregando em mim, o calor que aumenta mais aqui. Se eu pudesse ficar mais distante, quanto mais pra mim, melhor. Pronto, tá ótimo, assim. Ótimo. Gente, seguinte. Eu também não sei, eu chamei os meninos pra gravar. O mesmo que. Mas ela é quase, tá? Eu que não ia chamar, né? Até porque eu não gosto dela. Tretas para mais tarde. Ai, que eu gostei. De shade. Que tal a gente brigar com o jogo da Discord, hein? Mano! Aí tu não acha nada de um barraco, né? A gente já briga normalmente, agora não tem problema. Gente, sim, obrigado no Instagram. Vamos seguir no Instagram, inclusive, beleza? Pra vocês mandarem aí coisas do pré-jogo da Discord e tal, tipo... Adjetivos ou substantivos? Como é que explica alguém? Alguém! Adjetivo pra alguém, manda aqui pra mim. 5 adjetivos, somos em 6, só que um de cada vez. Vai ali na câmera na frente, bota aí o colo da câmera, não tem nada pra dizer nesse momento. E vai explicar aí pra quem é cada um. Quem é a piranha, quem é o biscoiteiro, quem é o fofoqueiro, talari e o feio A de nós que estamos aqui. Vai começar. Você depois você vai falar, começar. Vou ver quem vai começar. Junho é o primeiro. Vou começar com esta. Fofoqueiro. Nossa. Eu já gosto de começar assim, na polêmica. Nossa. Quem não gosta de conversar, não é, amores? Quem não gosta de inventar com fé. E essa pessoa, ela sabe muito bem, ela domina esse assunto. Que é nada mais, nada menos do que Clayton. Fofoqueira, eu tô passada, Júnia. Meu Jesus, é a fé do Pela Serra Branca pra colocar. É assim, ela brincou essas amizades. Essa plaquinha aqui eu poderia dar muito bem pra todo mundo, piranha. Tem piranha aqui, inclusive eu, né? Mas enfim, eu vou dar pra uma gayzinha safada. Aí fica o questionamento: nossa, quem será? Quem será a gayzinha piranha? Quem sabe? Ninguém sabe. Ou se quer ser igual a. Meu Deus! A maior piranha que eu feio. E vamos de polêmica. Giovana, só porque a senhora puxou, eu vou dar pra senhora. Isso é meia. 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 Biscoiteira. Isso, aceita. Que é dar talarico pra Giovana, porque é o que ela é, ela só sabe fazer, exatamente. Né? Eu a maior talarico que você conhece, e é sobre isso. Vamos lá, vamos ver quem é o próximo, você tá aí, vamos ver quem é o próximo. Barras, deixa eu ver, vamos lá. Luelvi! Tem ordem certa, eu posso fazer? Não. Uma das coisas que é o biscoiteiro, não tem como dar pra outra pessoa sem o sem ser o Luiz. Eu? Eu não tenho biscoiteiro. Mas eu nem tiro o choque, mas eu nem tiro a coisa, eu vou dançar no TikTok. Piranha. Ninguém sabe quem é. Tá na cara. Tem duas pessoas pra dar piranha, só que tem uma que é mais que a outra, sabe? A outra é mais essa coisa aqui do que piranha. E essa piranha vai tão somente parar. Ai, Natal. É. Que mais vou soltar, não. Solta! E disseram que ontem à noite essa pessoa que eu vou dar essa placa estava de olho no boy de uma pessoa que encontra também aqui, que eu não vou dizer. Nossa! Que... Mas o talarico do coisa é a Clay! E foi
eu vou dar pra pessoa que é fofoqueira? Quando eu chego aqui, João Pessoa passa um ano sem ver, ó. Mas quando eu vejo, é fofoca dele. É uma fofoca boa, fofoca boa. Tem fofoca ruim também? Tem fofoca ruim também. E é por isso que eu vou dar essa plaquinha. Mas tem fofoca. É a Júlia! Yeah. A piranha, minha gente, aqui é com cardume de piranha. Tá cheio de piranha. É difícil escolher apenas uma. E eu, né, ganhei muitas placas de piranha. Eu só posso passar para ela. Para a Zunha! Ela é a piranha do Vale do Piancó, a capital. Então, a outra aqui que eu queria colocar, a outra pessoa. Aquela pessoa biscoiteira. Aquela pessoa que bota só, faz o passinho, aí fica só fundo. Que gosta de biscoito. Só podia ser quem? Luiz Augusto. Não ganho isso aqui, não. Minha gente, fofoqueiro, fofoqueiro assim. Tudinho. Aqui é de interior, então, minha gente, aqui a gente fofoca demais, assim, é... Mas eu vou falar, vou dar pra uma pessoa que é muito fofoqueira. Quando eu digo assim, eu tenho uma fofoca já bem rápido. Fica logo ali em frente ao bar da casa dele. Fica lá fofocando com as meninas lá na Serra da Raiz. Ele mesmo, o Elber! Fofoqueira! E sobre talarica? Gente, talarica, olha, é uma coisa muito séria. Eu, por exemplo, eu esperei 3 meses pra ficar com o ex aí de Giovanni, porque ele gosta de morenas que nem eu. Tá? Não corta essa parte aí, tá, editor? Eu esperei, então eu não sou talarica. Agora, meu dedo aqui não esperou. Tá? Ontem mesmo, na calada da noite, eu já estava lá. Só BBB, vou deixar de que viver, não sei o quê. É, minha filha, não dei nem a área. Julgar o livro pela capa, não vamos também dizer, ah, tal pessoa é feia. Não, é feia, não. Ela só é um pouco desprovida de beleza, mas tá tudo bem. Vem cá, Giovana! Feia, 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 feia. Volta aqui, Giovana. Volta aqui, Giovana. E agora vem o meu já. Tá bom? Não posso dizer que Deus me abençoou com uma grande... É um dom! É um dom! É um dom! Vamos lá! Fofoqueiro não tem pra onde, cara, já é pra junho! Fofoqueiro! A rainha das fofocas! Feia, não tem como ser pra outra pessoa, né? Porque vocês estão vendo aí no vídeo agora, em casa estão vendo de verdade. Que feia só pode ir pra uma pessoa? Cleiton! Assim, vai ajeitar a amiga pro boy, ela vai lá e pega o boy, Giovana, é pra você. É verdade. Não vem aqui um biscoiteiro pra mim, não, licença! Ele me diz que é um biscoiteiro, mas quem fica mandando pra ele filmar o pai a dele não sou eu, não. Vou começar por biscoiteiro, né? Porque eu não tenho nem trabalho de explicar que ninguém aguenta mais ver essa trouxa pra cima e pra baixo de Luiz. Toma! Biscoiteiro! Eu sou biscoiteiro! Eu sou assim! Eu sou assim! Me deixem! Talarico, tá, não seria o que eu estou já pensando, mas depois de hoje, de tanta trouxa, e você deu em cima do meu baixo! Santa demais, que é o bom moço, é o
Agora também na tela.